Uma cena de dança, uma espécie de metáfora que acabou se transformando em símbolo da situação vigente em nosso mundo, do ponto morto a que chegaram os debates políticos. Trata-se de uma cena-chave de um balé que foi encenado pela primeira vez há mais de 50 anos e que desde então vem sendo incluído entre os clássicos do teatro de dança internacional. A Mesa Verde, seu criador, Kurt Jooss. Considerações sobre o amor, o poder e a morte. O coreógrafo Kurt Jooss. Não creio que o engajamento político ou a influência política sejam tarefas inerentes à arte. Na minha opinião, a arte nunca exerceu influência política, se bem que possam ter havido, às vezes, coincidências. O credo estético de Kurt Jooss, aos 75 anos, já não é aquele que marcou épocas, que se caracterizou por transformações radicais nos setores das artes e da sociedade industrializada. A cidade grande, com seus crassos contrastes de luxo e miséria, torna-se para o artista um símbolo da problemática social. Kurt Jooss deixou-se inspirar certamente por isso ao coreografar o balé Metrópole, obra que, desde sua estreia absoluta, em 1932, entrou para a história da dança como sendo o primeiro balé sociocrítico. Acredito que a linguagem do balé seja tão expressiva quanto a palavra. Só que ela não utiliza conceitos claros, expressando o que pretende por meio de outros recursos. A linguagem do balé nos permite expressar muita coisa. Devo, porém, confessar que os temas sociais que sempre atribuíram ao meu trabalho não me interessam nada. No balé Metrópole, não foi o contraste entre a pobreza e a riqueza que me motivou, uma vez que nem o percebi. O que me interessou foi a situação do indivíduo perdido em plena cidade grande. Um novo sentimento de vida foi expressado pela maneira com que o homem livrou seu corpo das convenções. O indivíduo foi obrigado a buscar a natureza e a se preparar fisicamente. A dança não deixaria de ser influenciada por isso. A norte-americana Isadora Duncan, que em 1904 abriu uma escola em Berlim, é tida como a pioneira da dança moderna alemã. Kurt Jooss relembra. Isadora Duncan ist die Prophetin und mächtige Isadora Duncan é a profética e toda poderosa iniciadora da dança teatral, ou seja, de uma nova linha artística da dança e de uma nova concepção
do que possa ser a educação física de um modo geral. Isadora surgiu como dançarina em meio a uma sociedade de damas de espartilho e de cavalheiros barrigudos para proclamar em suas criações a beleza do corpo e de seus movimentos naturais. O dilema de Isadora foi o de sua impetuosa expressividade haver tolhido o desenvolvimento de uma sistemática. Rudolf von Lava, nascido em Bratislava, zelou por essa sistemática na medida em que pesquisou o movimento e indicou novos caminhos. Laban pesquisou a regularidade fisiológica e psicológica do movimento humano e desenvolveu um sistema que possibilitou fixar os movimentos de uma dança. Kurt Jooss tornou-se o mais íntimo discípulo de Laban, assim como Mary Wigman, a quem coube dar prosseguimento ao que Isadora Duncan havia iniciado, o fomento da individualidade do bailarino na dança. Com a sociedade industrializada de produção em massa que se reflete nas selvas de pedra e concreto das grandes cidades, terminou o ideal clássico de beleza que, como dogma estético, determinou a produção artística até o fim do século XIX. Os artistas do movimento expressionista, que se manifestou de maneira programática a partir de 1910, dizimaram os quadros idealistas. A arte tornou-se um veículo da experiência e da expressão individuais. As situações de medo, miséria, pobreza e humilhação do homem passaram a ser mostradas com uma crueza chocante pelos artistas que se opuseram às normas da convenção estética. O ritmo passou a ser determinado pela técnica e não mais pela natureza. O medo e a sensação de que a derrocada seria iminente fizeram-se presentes nos trabalhos dos expressionistas. Na medida em que mostraram o mundo da maneira que o viam, em que destruíram as formas, eles liberaram ao mesmo tempo energias que, por sua vez, levaram a novas formas de expressão nas quais o patos revolucionário também se fez presente. Jooss, que deveria assumir um dia a propriedade agrícola do pai, recorda o caminho que o levou à dança. Meu desejo sempre foi o de seguir pelo caminho da filosofia e da arte. O acaso me pôs em contato com Rudolf von Laban. Conheci então o mundo da dança. Ao penetrar nesse novo mundo, meu ser foi profundamente sensibilizado desde o primeiro instante. Jooss dançou primeiro no teatro de dança de Rudolf von Laban. Depois encontrou em Sigurd Leder uma alma irmã, a qual ficaria ligado a vida inteira por laços de amizade e trabalho. Os dois se apresentaram primeiramente como dançarinos de câmara em solos e em dupla. Em 1924, Jooss já trabalhava no Teatro Municipal de Münster, onde fundou, juntamente com Sigurd Leder, o novo teatro de dança. O trabalho realizado no Teatro Municipal foi a base desta iniciativa. Em Münster, formou-se também o círculo de seus mais íntimos e futuros colaboradores. Além de Sigurd Leder, dele faziam parte a bailarina estoniana Aino Simula, que seria esposa de Jooss, o compositor Fritz Cohen e o cenógrafo Hein Heckroth. Em 1927, Jooss foi para Essen, onde assumiu as funções de diretor do corpo de baile do teatro e de diretor do departamento de dança da escola Folkwang. Um ano mais tarde, organizou em Essen o segundo congresso dos bailarinos alemães.
Uma das mais precoces obras-primas de Curtiós é A Pavana para uma Infanta Morta, de 1929. Yoz lança a mão aqui da rígida forma de um motivo histórico, o ritual da antiga corte espanhola que não dava margem às tentativas de inovação e expressões individuais e que triturou literalmente a jovem infanta. A coerção do ritual cortesão determina a consecução dos movimentos da coreografia de Yoz. A forma grave da pavana, uma dança de corte do século XVI, simboliza a imutabilidade de uma etiqueta da qual a infanta não poderia se libertar. Na biografia de Yoz, A Pavana para uma Infanta Morta simboliza seu ceticismo com relação ao que chamou de demonstrações de temperamento muitas vezes constrangedoras dos dançarinos expressionistas. Em outras palavras, a dança expressionista parecia-lhe artisticamente questionável. Yoz remontou as formas do balé clássico visando a sua simbiose com a nova dança de livre expressão. Logo no início de seu trabalho conjunto com Sigurd Leder, Yoz teve a ideia de criar um balé de dança macabra, inspirado pelo que viu no interior da igreja de Santa Maria em Lübeck. Retomou a ideia em 1931 ao ser convidado para participar em Paris de um concurso internacional de dança. O convite partira do conceituado Archive de la Danse. Os quadros da dança macabra de Lübeck, de 1463, foram destruídos por ocasião da Segunda Guerra Mundial. A alegoria medieval da dança macabra deve ter impressionado Yoz de tal maneira que ele acabou personificando a morte em seu balé. As dificuldades financeiras e conceptivas não desencorajaram o coreógrafo, que em menos de um ano criou uma dança macabra em 8 quadros sob o título genérico de A Mesa Verde. Os companheiros de Essen colaboraram, o cenógrafo Hein Heckroth e o compositor Fritz Cohen.
Os acontecimentos políticos influíram na concepção da obra. Com ela, Yost tomou posição frente aos brados nacionalistas de guerra que se faziam ouvir na Europa. Sentiu-se ligado aos pacifistas. Confiou mais nas advertências e no ceticismo de um Kurt Tucholsky ou de um Karl von Ossietzky, que vislumbraram a implantação de uma inquisição política e um consequente perigo de guerra do que nos protestos de paz dos políticos. Estas imagens surgiram mais de 14 anos depois. Durante um curso realizado em meados dos anos 70, em Colônia, Yost explica e demonstra a gênese de A Mesa Verde. Seus acompanhantes são membros do Fórum de Dança de Colônia. Mostrada foi a famosa cena da mesa. Yost esclarece a função artística de um tango que contribuiu para a fama da cena. O tango encerra duas possibilidades: frívola elegância e uma espécie de tensão emocional crescente que depois sempre volta a diminuir, e etc. O criador de A Mesa Verde volta a atuar como dançarino no curso coloniano, fazendo o papel da morte em sua dança macabra. Esta cena de 1976 é o único documento cinematográfico no qual Yost reassume o famoso papel que desempenhou em 1932, quando da estreia de A Mesa Verde em Paris. Com o convite para participar do concurso internacional de coreografia, Yost pôde apresentar pela primeira vez o seu grupo de Essen no exterior. E ele próprio também se apresentou. O sucesso foi enorme. A Mesa Verde conquistou a medalha de ouro do concurso. A morte não aparece apenas como a personagem que fica sempre com a última palavra, que adverte o homem quanto à sua efemeridade, mas também como um ser triunfante. Esta morte dançante é a morte da batalha material. Seus gestos soberanos e marciais são os de um deus da guerra no século dos conflitos bélicos mundiais. Essa morte simboliza a mortandade e o genocídio. Do dia para a noite, o balé A Mesa Verde causou sensação nos palcos europeus. As récitas se sucederam.
O público nas metrópoles europeias ficava curioso e ávido de ver em cena seu próprio destino e a situação precária do mundo através da simbologia de uma coreografia feita na Alemanha. Enquanto Jos realizava a exitosa turnê com a Mesa Verde, ocorria na Alemanha justamente aquilo que ele previa de maneira visionária em seu balé. Os coveiros da democracia conquistavam influência e poder. Fracassou então a Primeira República Alemã. Ela esbarrou naqueles para os quais a guerra era um veículo declarado de sua política. Contando com o auxílio dos conservadores dos círculos nacionalistas, os nazistas subiram a poder. Acertado o passo, deu-se a coordenação. A morte passa a ser um dançarino proveniente da Alemanha. Kurt Jos e seu conjunto chegaram a retornar a Essen, mas seu destino seria inevitavelmente o da emigração. Isto por consideração ao judeu Fritz Cohen, de quem Kurt Jos teria de se separar por imposição dos nazistas. Os nazistas qualificaram Jos de um dançarino mosaico de templo. Da noite para o dia, Jos conseguiu escapar da Alemanha com seus companheiros de carreira de Essen. O grupo foi para a Holanda, de onde seguiu pouco depois para o exílio britânico. No quarto quadro de A Mesa Verde, Jos previra o destino que teve de cumprir com seus companheiros e com milhares de outras pessoas. O despatriado, de refugiado em busca de um lugar onde pudesse se sentir em casa. Em 1934, Jos retornou com seu conjunto à Inglaterra depois de uma turnê pelos Estados Unidos. Foi então que mecenas ingleses possibilitaram a fundação da Escola de Dança Jos Leder em Dartington Hall. 23 professores e alunos de dança deixaram então a Escola Folkwang de Essen para trabalhar e estudar em Dartington Hall. Em 1936, o grupo parte para sua segunda turnê pelos Estados Unidos, já então sob a denominação de Ballets Jos. O sucesso foi triunfal. Do repertório constaram A Mesa Verde, Pavana para uma Infanta Morta, Metrópole e mais uma pequena e animada peça, um baile na Viena Antiga, na qual uma intriga da sociedade Biedermeier é narrada através de vários tipos de valsa. Thank you.
O segundo maior sucesso internacional de público foi o balé Big City, aquele mesmo metrópole que Yose elaborou logo após a estreia absoluta de A Mesa Verde. Até hoje ele faz parte dos repertórios de dança de todo mundo. Do balé Metrópole, vejamos a cena intitulada Pátio Interno, na interpretação do Conjunto Municipal de Colônia. Nos Estados Unidos, onde a partir dos anos 20 se formou, principalmente em Nova York, um centro da dança moderna, os balés de Yose fascinavam o público especializado. A bailarina e coreógrafa Anna Sokolov se recorda. Tratava-se de uma autêntica novidade, pois tudo era diferente daquilo que conhecíamos por dança moderna na América. Isso a influenciou? Creio que não, mas me inspirou, pois compreendi o quanto a dança pode ser expressiva na linguagem da vida. Depois eu vi A Mesa Verde de Kurt Yose. Que coisa, impossível de descrever por meio da palavra. Logo após o irrompimento da Segunda Guerra Mundial, o grupo de Yose foi novamente aos Estados Unidos. Yose teve de permanecer, porém, na Inglaterra, onde fora preso em 1940, como muitos outros emigrantes alemães. 6 meses depois, seria recolocado em liberdade graças à intervenção de amigos. A realidade concretizou a visão coreográfica encenada em 1932. A Alemanha saiu da guerra arrasada. Os sobreviventes retornam ou buscam abrigos de emergência nas cidades arruinadas. Yose foi um dos primeiros a retornar do exílio.
Por incumbência da força de ocupação britânica, ele viaja com seu grupo fazendo espetáculos itinerantes para os soldados. Para quem assistiu à dança macabra imediatamente após o término da guerra, a Mesa Verde deve ter lembrado de forma macabra as experiências colhidas e o medo da morte. No hall das grandes criações coreográficas do século XX, a Mesa Verde é a única obra que aborda a dolorosa história dos homens e dos povos deste século. O próprio Iose interpreta sua coreografia de 1932 num contexto mais amplo que o da história contemporânea, relacionando-a ao sofrimento de toda a história da humanidade. Inquiridos sobre o que essa dança macabra de origem medieval significa quando transposta para os tempos modernos, Iose respondeu num programa de televisão de inícios dos anos 50 o seguinte. Ins Moderne übersetzt vielleicht der Gedanke. Transportando para o moderno, talvez o pensamento de o quanto os povos sofrem com uma guerra que não provocaram. O que mais me toca no caso não é o aspecto político da questão. O que me toca é o conceito que o ser humano faz do sofrimento e da morte. Essa em 1949. Curtius retorna ao lugar onde iniciou sua carreira. Sob sua direção, desenvolve-se uma nova geração de dançarinos. Jean Sebron, Günther Pick e Pina Bausch ali colheram as experiências que determinariam seus trabalhos futuros. A escola Folkwang tornou-se um centro de treinamento e ideias, dando assim sequência à viva tradição da moderna dança alemã. Além da guerra, tivemos que suportar o nazismo, que tudo fez para privar a dança de qualquer espírito, dando-lhe um caráter meramente digestivo. E isso nos afetou durante muito tempo na Alemanha. Na Alemanha do pós-guerra, as artes procuraram estabelecer conexão com o movimento internacional. Na dança, predominou primeiramente o balé clássico importado dos Estados Unidos e da Inglaterra. Foi somente em meados dos anos 70 que se voltou a cultivar a própria tradição da dança moderna, a German Dance, como ficara antes conhecida no plano internacional. Hans Zülisch foi solista do conjunto de Kurt Iose de 32 a 53. Hoje, ele leciona na escola Folkwang. Depoimentos de colegas e seguidores de Iose.
E Jost tem suas raízes na dança alemã. Mas ele fez coisa bem diferente de Wigman, Skornet, Trumpi e toda essa gente. Ao contrário dessa gente, ele fez teatro, criou partes operísticas, fazendo-o, por sinal, muito bem, uma vez que sempre integrava a coreografia ao espírito de toda a encenação. Com Jost, eu aprendi a fazer coreografias e a dirigir um grupo. Com amável severidade, ele conseguia tirar o máximo de um dançarino. Isto é, ele não soterrava a criatividade do artista por meio do treinamento. Cada um podia dar algo de si próprio. Ao lado do próprio Jost, Pina Bausch se pergunta o que terá aprendido com ele. Ele diz que não sabe. Ela então fala da honestidade e da exatidão do trabalho. E havia uma forma definida, da qual hoje me encontro afastada. Hoje procuro uma forma mais ligada ao teatro, que não seja apenas dança, mas que só possa ser configurada por dançarinos. Pina Bausch encontrou sua forma, mas sem a influência de Kurt Jost, seu teatro de dança seria inconcebível. Em sua essência, a forma de Pina Bausch obedece a um postulado que Jost formulou no Congresso dos Bailarinos de 1928. Todo bailarino é um dançarino habilitado ao teatro. De forma que o futuro da dança é alvissareiro. Concretiza-se finalmente uma esperança que eu já vinha alimentando há 50 anos. O fim de uma tola disputa entre as danças clássica e moderna, para se chegar assim a um estilo universal. Eis aí o credo estético de um homem que, desde os anos 20, batalhou pela simbiose do balé clássico com a dança moderna. Seu legado artístico é e continuará sendo a Mesa Verde, uma indiscutível obra clássica do século XX. O que a distingue de outras criações clássicas é a sua permanente atualidade, pelo menos para a geração ligada à dança teatral dos anos 80. Thank you.
Thank you.